a vida tocou muito. Mas entre ese tempo, aquí, fome non pasábamos. Mas andábamos o extraperno. Entón, era que a mellor íbamos a buscar café a Portugal e, claro, tiñamos que a fugir dos crevineros e da policía portuguesa. Se nos agarraban, nos o tiraban. E logo encima nos deitaban a mellor 300 pesetas de multa. Que naquela, aquel ano era moito... que non era moito dinheiro. Mas outra vez a mellor avantábamos coa carga e a fugíamos para que non nos agarrasen eles. E o cobre tamén se trazía desde Portugal e ali o cobre e as borraxas non nos las tiraban os crevineros, a Guarda Republicana, os portugueses, mas os españoles sí. E era a vida que levábamos antes. Ir a traballar, nos da mellor íbamos a mellor a segar e logo por a tarde viñamos e ao vir viñamos a casa ás 8 e a mellor íamos a buscar unha carga de borraxas a aldeia da Ribeira, que fica como unha hora e cuarto de aquí, e para lá non levábamos nada, mas para cá trazíamos unha carga de borraxas, un saco con 5 kilos e nos daban 10 presentes. E co aquilo íbamos a comprar, cando comprábamos a mellor uns zapatos ou comprábamos un lençol ou alguna coisa, porque antiguamente aquí a xente non tiña como agora que tens unha corcha, tens lençóis, tens de tudo, antes non había. A mellor tínhamos que deitarnos unha manta por baixo e outra por arriba. Aquí ficaron poucos. Ficaron uns cuantos, mas bueno, andábamos ao extraperlo, a mellor era ao extraperlo. Despois que nós fomos para Bilbao, pois aquí se pasaban a mellor ovellas. Trazían, entre aquí trazían mellor unha piara de ovellas e chegaban a mellor aquí, como aí, onde estaba o ayuntamento, por aí un curral grande e aí as metían. E logo, como aquí já non había antiguamente, tal dixe que aquí había, oivo, non sei se foron 8 ou 10 guardas civis, creo que eran 10. E o tenente tamén había. Mas entón, cando nos emigramos para ali, para Bilbao, seguía o extraperlo na mesma, mas bueno, aquí já non había guardas, ni había os crevineros, viñan era de, o sea, a Guarda Civil, viña era de Guinaldo. En Guinaldo é onde teñen, aí é onde teñen, onde están eles a vivir, onde teñen o cuartel. Uh-huh. E aquí nas Batocas, non, aquí nas Batocas tampouco non teñen, solamente onde está é en Vilaformoso. Mas, bueno, que é maior. Claro, é maior. E cando há cualquier cousa, pois rapidamente vén dunha parte e doita. Non sabes de únicamente que é. Uh-huh. Mas aquí, agora a xente e a velha, pois, já vivín, pois, disso, da reforma, daí que foron a traballar para fora e co dinheirinho que lá gañaron. E já lhe deram a reforma e com aquilo se vão arranjando. Claro. Exatamente. Uhum. E como era essa vida na fronteira, passar para lá, passar para cá, a relação com os portugueses, eles vinham para cá? Sim. Ali, antigamente, a melhor vinham os... Aqui havia, não sei se eram 5 ou 6, havia comércios. E bares tamén, había tamén o 3 ou 4. Entón viñan, isto era no ano, lá pro 49-50. Viñan, os portugueses a mellor viñan a traxer ovos aquí. E daqui vendían os ovos, aquí no había 2 comercios que compraban os ovos, e logo despois levaban azeite, levaban azúcar, as cousas que lhe fazia falta para comer ali eles. O que non lá tiñan eles, porque antiguamente nas Batocas non había comercio e tampouco na aldeia da Ribeira tampouco había, agora já, mas antón non había, entón viñan aquí a comprar, viñan ao estado de Damalos, que era onde tiñamos nós unha familia, que é de Vilar Maior para lá ainda, e dali viñan a andar, mellor tardaban 2 horas no camiño ou máis, e trazían iso, e logo a mellor levaban para lá iso, e nós íamos a mellor a levar
cacharros, que era, por exemplo, destes, como se chaman, non eran pratos, eran destes tisoila, como se chaman, destes púcaros pequenos, como andamos aí eu, e nos levábamos para Portugal, íamos a buscarlo á cidade. Na cidade trazíamos entre o camboio que viña a Espeja. E de Espeja para cá tiñamos que ir cos burros, que metíamos en sacos con palha para que non se rompese, e viñamos entre aquí, porque de Espeja aquí se tardan 3 horas. E entón de aquí, já despois íamos para Portugal a vendelos. Mas tampouco había en Portugal dinheiro. E que facíamos? Trucábamos. Era a mellor unha casoila, pois a mellor, ou un púcaro, pois era, se cría un, tiña que encher a mellor de fenxóis. Nos daba un troco de fenxóis ou de batatas. Era batatas ou fenxóis ou gravanzos, mas non había dinheiro tampouco. Só había dinheiro cando logo viñan aquí ou íamos á cidade a vendelos. Fíjate o traballo que tiñamos de ir a buscar a mercancía ali á cidade e trazerla xente aquí. Porque por aquí non había o camboio, non había, o sea, o camboio só chegaba a Espeja. E para vir para cada cidade e para cá só viña, era o como se chama en Portugal, era o autobús, non sei como se chama en Portugal agora. Pode ser o ónibus. Sí. O autocar. O autocar. Viña un autocar que viña buscar o trazía o correio por todos estes povos. Mas non se tiraba da estrada. Por exemplo, daqui, da Andilha, tiñan que ir a Póvoa a buscar o correio. E nós, se viñamos por aí, pois tiñamos que baixarnos na Póvoa. E daí para cá tiñamos que vir a andar, ou había aquí un rapaz que fazia transportes e tiña unha furgoneta, e era cando viñamos na furgoneta para cá. O sea, nos trazía as coisas. Mas é que no camboio podíamos trazer tudo iso, porque tiñamos trazerlo faturado. Mas por a línea esta outra, por o autobús, non podíamos trazerlo. Porque só era de viaxeiros e non podíamos trazerlo, te quero dizer. E, por exemplo, nas festas, nas romarías, as pessoas da Almeida iam para lá, eles vinham para aqui? Pois sim, nas festas, olha, aqui era a festa, era o dia de Santiago. E aqui agora, por exemplo, a festa de Santiago é normal. Mas antigamente, que não havia dinheiro, não havia nada, a gente não tinha medo. Aqui traziam, era o dia de Santiago, era o dia da festa, havia missa, havia procissão, a gente logo saía aos bares a beber, logo aí vinham a jantar, logo já tinham corrida, e aí, segundo se entra, bueno, tu viestes por a parte de arriba, mas quando se sai por o cemitério, aí havia como uma praça, e aí com carros se fazia uma praça, e aí eram, toureavam os toiros, não havia toureiros, mas a isso se fazia. E a gente colocavam os carros, os carros fazendo... E a gente não tinha medo de que os toiros lhe morressem, ou seja, lhe fizessem dano, nem coisa nenhuma. A gente toureava os rapazes, aquele que podia, e não havia... O que agora, nem havia seguros, nem havia nada, nem coisa nenhuma, nem nós tampouco. E o patrão daqui. E o patrão daqui. Sim. E os portugueses vinham para cá? Os portugueses, quando era para os toiros, eles vêm para cá e ninguém lhes dizia nada. Vinham cá à festa e os toiros sempre lhe têm gostado muito. E agora mesmo, por exemplo, na aldeia da Ribeira, não, mas na aldeia da Ponte. Aldeia da Ponte. Eu passei lá, tem ainda... A praça. E funciona? Quando é a festa daí, a gente espanhola vai lá todo mundo à toirada. E na da Ver também, porque na da Ver tem havido sempre lá a Praça de Toiros. Aí tem havido sempre. E ali a gente espanhola, pois claro, agarra o carro, como agora não é como antes,
que a gente ia, aunque íamos andar, íamos lá à festa também. Que nós íamos lá na Aldadeira, também estivemos quase 7 anos, levávamos pão daqui, de trigo, que faziam que eram desses pães assim grandes, de 2 quilos, e íamos lá um dia todos os dias. Levantávamos às 4 da manhã daqui e chegávamos lá, seria às 6 da manhã ou assim. E ali repartíamos o pão e lá para o meio-dia já nos vinhamos para cá. Te quero dizer. E íamos lá à festa também. Se íamos a trabalhar, aunque levávamos as cargas do pão, repartíamos o pão e logo lá ficávamos a toirada e tudo. Te quero dizer. E havia muita festa. Aproveitávamos. Sim, aproveitávamos a viagem. Sim. Tá, tá bom. Porque logo para ir para onde tu vas, passas, se queres passar por a Rebolosa, também podes passar para ir a Faiates. Porque se vai por a aldeia da Ribeira, e da aldeia da Ribeira, e se não, tu vais por a aldeia da Ponte. É. Exatamente. Foi isso, sim. Que logo a albergaria ali te põe em Espanha, que é para a albergaria. Mas na albergaria não se fala português como aqui. Ah, não? Não, nem na Póvoa tampouco. Já vês que 3 povos tão pertinhos uns dos outros e aqui toda a vida falaram português. E lá não? E ali nada. E havia mais negócio aqui com os portugueses, porque vinham a buscar combinações destas de seda, meias de seda, cuecas, que são as bragas. Uhum. E os sujetadores também vinham cá buscar e os levavam para lá. E claro, tinham que ter medo que os crevineiros não tirassem. Então esperavam, por exemplo, quando era o sorteio, os guardas civis se formavam todos no quartel, para ver a quem lhe tocava ir de noite, quem tinha que ir de dia, a hora que se tinham que relevar e tudo. E a gente já olhava a hora que vinham os outros, já era quando os portugueses já fugiam, já levavam as cargas e para que a gente não os tirasse. E outras vezes, quando vinham a jantar também, que vinham a jantar e faziam um relevo, e a outra a fazer um relevo, pois a melhor, os outros vinham por este lado e os outros baixavam por outro. E assim era quando a gente já fugia, levavam as cargas. Mas aqui sim, aqui houve muitos comércios e tudo. Tá bom. Não... Padarias também havia 3 e agora não há nenhuma. É, veio o rapaz com um esse carro, rapaz que eu vi. Esse rapaz que vem de... Ele veio de onde? Este vem das Fontes. Tá onde isso? Das Fontes a... É do lado português? Sim, não, passando Vila Formoso, estavam as Fontes do Nhoro. Ah. E este, o rapaz incluso... tem aqui, isto como se chama, tem aqui um tio, que é onde te dizia eu que se, agora não sei se estará lá, ou irá na jantar. Agora já é... Sim, agora já é tarde. Mas te quero dizer que sim, que se também era, também te sabia falar bem, te quero dizer.